trabalhar daquela moto parece industrial. As motos industrial. Tá, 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 tá.
Oh, mas esta merda não me fixe, caralho. Não me fixe esta merda. É mesmo fixe isto? Aquela placa ali, o top, o pico castelo lá em cima. Ó Jorge, quanto menos onde tiver melhor, deixas direto que ela passa ela bem. Manda-se, deixa de rolar, meu. Engata. Hã? Engata. Põe lá a trabalhar. Eu não posso ser assim, que a minha corrente salta muito longe, assim. É direto, é mais fácil. Agora com ela desligada é que é pior. À esquerda! Não deixem agora. Vira mais para cá. Mais. Deixem para cá. Vira mais. Mais, pode virar. Por isto. Pronto, estás sozinho. Já sai já para aqui. Agora.
à Espanha, ali. A volta atrás da suspensão, a primeira sniper da minha é... Vai-me cada puta, cada pancada abaixo. As tuas suspensões é mel. Vós, o problema é que vós estavas aí muito à direita e depois perdeis o pé. Eu ia cortar. Eu fui muito à direita, sabes porquê? Porque a minha moto é muito mais baixa que vós. E se eu vou pelo meio, ela pega. Ah, eu pensei que estava longe, eu não quis cortar à esquerda. Tem o que eu estou a dizer, foi por isso que eu fui para a liga e eu estava ali acima. Se eu estivesse sozinho ali, o que eu ia fazer era logo cortar à esquerda. Mas como vi que vocês estavam lá e ela bateu-me. É deixar logo direito. É fazer até para traçar uma linha mais reta possível. Quando és muito colado, quanto mais trabalhas, quanto mais medo tiveres, mais. Mas. Mas a tua expressão está a fazer uma leitura triste, não é? A tua expressão está para fora. Afinal, a tua auto não é assim tão má quanto tu. Quando tem alguém do Miami a conduzir,